E aí galera, beleza? Trazendo pra vocês é mais um react. E aí galera, beleza? Trazendo pra vocês aí mais um react. Esse react é um rap que saiu recentemente aí no canal do PJ, que é o rap da Ash envolvendo do anime Nanatsu no Tanzai, porque tem aqui os 7 pecados capitais. E eu achei interessante essa batalha que eles fizeram, né? Essa batalha lendária do canal do PJ, porque tem os 10 mandamentos. Eu não assisti o 7 pecados capitais, mas assisti alguns episódios desse anime, né? O Nanatsu no Tanzai. Eu achei interessante essa batalha, eu queria ver, apesar de não conhecer nada do... não conhecer todos os 7 pecados ainda, assisti... só tinha o King, o Ban, o Meliodas e a Diane, se não me engano, só assisti o anime até esses 4 aparecerem, tá ligado? Então eu assisti muito poucos episódios. E agora tem esses 10 mandamentos, achei interessante. Eu queria ver esse rap pra ver como é que é. Eu não sei muita coisa, mas vamos reagir. Tem aí a participação do Gus. O Gus vai fazer algum dos dois, né? Os 7 pecados ou 10 mandamentos. Não sei qual que ele vai representar. Mas vamos ver esse rap, essa batalha. O título do vídeo é Os 10 Mandamentos versus 7 Pecados Capitais. Batalha Lendária Feat Gus. Beleza? Então vamos lá, vamos reagir. Play. Fiquei curioso pra ver, velho. Que da hora, velho. Esse anime aqui tá muito foda, velho. 10 mandamentos versus 7 pecados capitais, velho. Somos pecados capitais e lutamos pela paz, buscando toda a harmonia que nós tínhamos lá atrás. Mandamentos como antigamente, hoje vocês e pés. Mandaremos cada um pras profundezas do inferno. Perante a nossa união, todos ficarão no chão. O Gus ficou com os pecados, capitão, Meliodas do dragão. O poder super, o resplandece, nada vai nos parar. Pois são só cópias baratas e hoje vão apanhar. Demônios celestiais, rancor do que foi levado. E hoje será o dia que pagaram seus pecados. Pagaram o sofrimento, essa foi boa, hein? Serão escravos por causa desse tal ego escolhendo o lado errado. Sentindo todo o ódio e também toda a dor do gigão, como quer ser esmagado pelo dolor. O amor não é acaso e disso que é desfeito, convocando Starossa, o segundo mais forte eleito. Manda o gigante, não pode bater de frente. Convocamos a Diane do pecado da serpente. Só uma versão mal feita do melhor pregando amor. Basta tocar no leão e ele corre esqueno. A raposa imortal é o bando da ganância. A avareza que consome sempre esbanjando arrogância. Vocês não podem nos enfrentar, isso é melhor saber. Que depois desse combate, nenhum irá viver. Hey. Honrando as nossas almas, honrando o nosso clã. Pacifismo e verdade é Greywood e galã. Uma fumaça que os mata sem nenhum ficar de pé. Donzela Miracila atacando com sua fé. Se liga, Banto não é Bambam e tu não protege ninguém. Matou os aliados e a Elaine também. Falando da Diane, se achando da realeza. Tenha certeza que longe do King ela é indefesa. Difícil de se entreter, se mostrando o relento. É só falar da Merlin que o galã já sai correndo. Diane e King é uma combinação perfeita. Mil cortes e um machado e suas vidas são desfeitas. Autoridade vasta, poderio de alta elevação. Transcendentemente nós os destinamos pro caixão. Somos os grandes guerreiros e vocês são só de enfeite. Gota é matamos depois, ele é café com leite. Terá um fracasso e perde fácil assim, tendo repouso e pacifismo, bloquecina e fraude. Não importa o que aconteça, desavenças que virão. Zeldris não tá ligando para quem é o seu irmão. Com um poder elevado, velocidade reluz, subindo ao paradoxo, superando a própria luz. Uma coisa é incerteza que bate nos pensamentos. Em breve vamos ganhar, somos os 10 mandamentos. Beleza, vamos lá então. Vamos lá, mano. Esse rap aqui do... essa batalha aqui do PJ ficou muito legal, apesar de eu não conheço muito... eu conheço muito pouco, porque como eu falei, assisti poucos episódios. Eu não sei se já chegou, né, nos 10 mandamentos, já começou a aparecer eles no anime. Mas ficou da hora pra caramba o rap, né, mano, apesar de eu não conhecer muito o anime. E, velho, eu não sei porque eles não colocaram uma animação do anime, não sei se é porque ainda não saiu, ou se porque também a produtora, né, do anime lá, talvez, né, que faz, né, passa na TV, talvez... da direitos autorais, eu não sei também, né, tem muitas coisas, mas é legal pelo menos colocar alguns efeitinhos ali no meio da batalha, pelo menos ficou legal. E, velho, escolhendo assim pelo meu ponto, assim, de uma pessoa que assistiu poucos episódios, né, lembrando isso, né, que eu ainda nem cheguei nos 10 mandamentos,
Eu acho que os 10 mandamentos mandou umas rimas mais legais ali em cima dos 7 pecados, na minha opinião, entendeu? Mesmo conhecendo, não conhecendo os 10 mandamentos, assistindo poucos episódios, mas eu acho que os 10 mandamentos mandou melhor ali. E, velho, qualquer dia, futuramente, né, obviamente, eu quero assistir esse anime aí, mano. Porque, mano, que da hora esse bagulho. Eu não esperava que eles iam colocar, tipo, os 10 mandamentos também como uns soldados aí, mano. Esse deve tá muito foda, velho. Mas então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido minha reação. Se vocês curtirem aí, deixa seu like aí, beleza? Comente aqui embaixo se você jogou um vídeo. Lembrando que o comentário tiver mais like, eu vou trazer aqui no canal. E se você não for inscrito, se inscreve aqui embaixo e ative o sininho pra receber as notificações dos próximos reacts, beleza? Falou, galera. Até o próximo react. Fui!